aprisionar de novo! Vai, Light! Empurre ele! Hã? O pônei lá dentro! Você é o Stygian? Eu fui uma vez, até todos os meus amigos me traírem. Mas o Starswheel disse que você os traiu. Você queria a magia deles. Não, eu queria o respeito deles. Eu que os reuni. Planejei estratégias e li tudo o que pude sobre as feras que enfrentamos. Mas eu não tinha magia e nem força. Então ninguém me notava. Eu fui a Ponyhand para fazer as minhas próprias cópias dos artefatos. Com elas, eu achei que poderia ser um pilar também e lutar ao lado deles nas batalhas. Eu nunca quis roubar o poder deles. Mas em vez de compartilhar e me deixarem ajudar, meus amigos me abandonaram. Então eu me tornei mais forte do que qualquer um. As trevas me receberam quando ninguém mais queria. E farei o que for preciso para protegê-las. É tudo mal entendido. Se os pilares soubessem como se sentia, com certeza não teriam dado as costas para você. As sombras não são quem você realmente é. Deixe-me ajudá-lo a ser o Stygian de novo. Mesmo que meus amigos ainda se importassem, o que te faz pensar que isso pode me ajudar? Porque é o que ela faz. Eu não era muito diferente de você e a Twilight me ajudou a mudar. Se tem uma pônei em Equestria que pode salvar uma amizade, é ela. Eu quero acreditar em você. Mas as trevas não serão detidas! Então temos que ajudá-lo. Usamos magia de cura em vez de banimento. Olha! Há muito tempo você precisou da nossa ajuda, mas em vez de ouvir, nós demos as costas para você. O orgulho nublou meu julgamento. Eu lhe devo desculpas. Obrigado por nos ajudar a ver os erros dos nossos modos, Twilight. Parece que eu nunca levei a magia da amizade em conta. Obrigada, Swear Star. Starswheel. Então, parece que uma conversa pode salvar Equestria. Algo me diz que eu vou pedir muitas desculpas hoje. Eu simplesmente não acredito em como você ficou alta. Bom, afinal, já faz mais de 1000 anos. Poderia ficar e ensinar magia novamente? Minha irmã e eu temos ótimas lembranças das suas aulas. Desde que não me peça aqueles ensaios que fiquei devendo quando você sumiu. Não estou bem certo se Canterlot é o meu lugar. O reino cresceu e acho que vou dar uma olhada por aí antes de me acomodar em algum lugar. E eu quero ver em que o meu lar se transformou. Acho que todos nós queremos. Então, espero que voltem a Canterlot de vez em quando para compartilhar a sua sabedoria e grande experiência com as próximas gerações de pôneis. Será uma honra. Mas se é a sabedoria que procura, basta olhar sua própria pupila. Ela me mostrou que o poder da amizade é realmente uma força mágica e que ao rejeitar os outros, você se machuca também. Engraçado. Eu achei que conhecer o meu ídolo me daria todas as respostas que eu queria. Mas em vez disso, eu me esqueci do que eu já sabia. Ainda bem que estava com a minha Luna pra me lembrar.